Esse é o Camaro, o Muscle Car bruto da GM. Lançado primeiramente em 1966, foi criado como resposta da GM ao Ford Mustang, que na época fazia um sucesso estrondoso. Mesmo assim, deixou seu legado para sempre na história dos Muscle Cars. Equipado com o seu clássico motor V8 que bebe mais que seu vô alcoólatra, possuía um visual agressivo e imponente, e seu ronco era de respeito. E hoje, o Camaro teve uma modernização no design. E embora tenha sido descontinuado em 2023, esse carro sempre será uma lenda eterna dos Muscle Cars.